conocieras como te amo, si conocieras como te amo, dejarías de vivir sin amor. Si conocieras como te amo, si conocieras como te amo, dejarías de mendigar cualquier amor. Si conocieras como te amo, como te amo, serías más feliz. Si conocieras cómo te busco, dejarías que te alcanzara mi voz. Si conocieras cómo te busco, si conocieras cómo te busco, dejarías que te hablara el corazón. Si conocieras cómo te busco, como te busco, escucharías más mi voz. Si conocieras el amor que Dios te tiene, si descubrieras lo que Él te quiere regalar, si conocieras como te amo,
dejarías de vivir sin amor. Si conocieras cómo te amo, si conocieras cómo te amo, dejarías de mendigar cualquier amor. Si conocieras cómo te amo, cómo te amo, serías más feliz. Si conocieras cómo te busco, dejarías que te alcanzara mi voz. Si conocieras cómo te busco, si conocieras cómo te busco, dejarías que te hablara el corazón. Si conocieras cómo te busco, cómo te busco, escucharías más mi voz. Si conocieras el amor que Dios te tiene, si descubrieras lo que Él te quiere regalar. Dejarías de vivir sin amor.
Si conocieras cómo te amo, si conocieras cómo te amo, dejarías de mendigar cualquier amor. Si conocieras cómo te amo, cómo te amo, serías más. Mi voz. Si conocieras cómo te busco, si conocieras cómo te busco, dejarías que te hablara el corazón. Si conocieras cómo te busco, cómo te busco, escucharías más. Si conocieras el amor que Dios te tiene, si descubrieras lo que Él te quiere regalar. Si conocieras cómo te amo,
dejarías de mendigar cualquier amor si conocieras cómo te amo, cómo te amo, serías más. Mi voz, si conocieras cómo te busco, si conocieras cómo te busco, dejarías que te hablara el corazón, si conocieras cómo te busco, cómo te busco, escucharías más. Si conocieras el amor que Dios te tiene, si descubrieras lo que Él te quiere regalar, de mendigar cualquier amor
conocieras como te amo, como te amo, serías más. Mi voz. Si conocieras cómo te busco, si conocieras. Estou à tua porta a ti, se me abrires, entrarás para ficar. Eu preciso de ti para valer. Eu preciso de ti para guiar. Teus braços me livram, se me procurar, se me abrir a porta do teu coração, se não me esquecer, o meu mandamento, o amor que dá, vai te revelar. Eu estou à tua porta a bater. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu na morte de Cristo. Quase ao fim, passado quase um mês, nos podemos reunir na Igreja e podemos celebrar o domingo, a Eucaristia. Voltamos hoje, através destes meios de comunicação, através da POTV, canal da TV daqui da Paróquia do Oeiras, voltamos a nos reunirmos. Hoje, ajudados pelo agrupamento, pelos coteiros, que neste dia estariam a celebrar o São Jorge. Hoje continuam a celebrar o São Jorge, cada um em sua casa, através destes meios, continuamos a celebrar o São Jorge. E por isso é com alegria que aqui nos reunimos, para celebrar esta certeza, que Deus é mais forte do que a morte, que o amor vence o ódio. Este mistério que celebramos em cada Páscoa semanal, e que hoje, aqui reunidos, queremos também celebrar. Para melhor nos podermos dispor a participar destes mistérios, que em muito nos ultrapassam, comecemos por reconhecer que somos pequenos, comecemos por reconhecer que somos amados por Deus, somos criaturas de Deus muito amadas, por isso comecemos por reconhecer que somos pecadores, confiando-nos ao seu perdão, à sua misericórdia. Senhor meu Deus, é o meu amor, que Senhor meu Deus, entrego o meu amor, tendo piedade, Senhor, Cristo Jesus, acolhe-me assim, tendo piedade, Cristo Jesus, acolhe-me assim,
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens pela mar. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças, nós vos damos graças pela vossa imensa Senhor Jesus Cristo, Senhor Jesus Cristo, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho do Pai, vós que tirais o pecado, tenha piedade de nós. Vós que tirais o pecado, acolhei a nossa vida. Vós que estáis à direita do Pai, tenha piedade de nós. Só vós sois o Santo. Só vós, o Senhor. Só vós, o Altíssimo Cristo, com o Espírito Santo, na glória do Deus Pai. Amém. Oremos. Exulto sempre o vosso povo, Senhor, com a renovada juventude da alma, de modo que, alegrando-se agora por se ver restituído à glória da adoção divina, aguarde o dia da ressurreição na esperança da felicidade eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. No dia de Pentecostes, Pedro, de pé, com os outros apóstolos, ergueu a voz e falou ao povo. Homens da Judeia e vós todos que habitais em Jerusalém, compreendei o que está a acontecer e ouvi as minhas palavras. Jesus de Nazaré foi um homem acreditado por Deus, junto de vós, com milagres, prodígios e sinais, que Deus realizou no meio de vós, por seu intermédio, como sabeis. Pois entrei que, segundo o desígnio imutável e a previsão de Deus, vós deste-lhe a morte, cravando-o na cruz pela mão da gente perversa. Mas Deus ressuscitou-o, livrando-o dos laços da morte, porque não era possível que ele ficasse sob o seu domínio. Diz David a seu respeito: o Senhor está sempre na minha presença, com ele a meu lado não vacilarei. Por isso, o meu coração se alegra e a minha alma exulta, e até o meu corpo descansa tranquilo. Vós não abandonareis a minha alma na mansão dos mortos, nem deixareis o vosso santo sofrer a corrupção. Deste-me a conhecer os caminhos da vida, a alegria plena em vossa presença. Irmãos, seja-me permitido falar-vos com toda a liberdade. O patriarca David morreu e foi sepultado, e o seu túmulo encontra-se ainda hoje entre nós. Mas como era profeta e sabia que Deus lhe prometeu o seu juramento, que haviam de descendentes do seu sangue, havia de sentar-se no seu trono, viu e proclamou antecipadamente a ressurreição de Cristo, dizendo que ele não o abandonou na mansão dos mortos, nem a sua carne conheceu a corrupção. Foi este Jesus que Deus ressuscitou e disse: todos nós somos testemunhas. Tendo sido exaltado pelo poder de Deus, recebeu o Pai a promessa do Espírito Santo que ele derramou como vedes e ouvis. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Mostrai-me, Senhor, o caminho da vida. Mostrai-me, Senhor, o caminho da vida. Defendei-me, Senhor, vós sois o meu refúgio. Diga ao Senhor, vós sois o meu Deus. Senhor, porção da minha herança e do meu cálice. Está nas vossas mãos o meu destino. Mostrai-me, Senhor, o caminho da vida. Bendigo o Senhor por me ter aconselhado. Até de noite me inspira interiormente. O Senhor está sempre na minha presença. Com Ele, a meu lado, não vacilarei. Mostrai-me, Senhor,
o caminho da vida. Por isso, o meu coração se alegra e a minha alma exulta, e até o meu corpo descansa tranquilo. Vós não abandonareis a minha alma na mansão dos mortos, nem deixareis o vosso fiel conhecer a corrupção. Mostrai-me, Senhor, o caminho da vida. Dar-me-eis a conhecer os caminhos da vida, alegria plena em vossa presença, delícias eternas à vossa direita. Mostrai-me, Senhor, o caminho da vida. Leitura da primeira epístola de São Pedro. Caríssimos, se invocais como Pai aquele que, sem exceção de pessoas, julga cada segundo as suas obras, vivei com temor durante o tempo de exílio neste mundo. Lembrai-vos que não foi por coisas corruptíveis como prata e ouro que fostes resgatados da vã maneira de viver herdada dos vossos pais, mas pelo sangue precioso de Cristo, cordeiro sem defeito e sem mancha, predestinado antes da criação do mundo e manifestado nos últimos tempos por vossa causa. Por ele, acrediteis em Deus, que o ressuscitou dos mortos e lhe deu a glória, para que a vossa fé e a vossa esperança estejam em Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, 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 aleluia. Senhor Jesus, abrindo as Escrituras, falai-nos e inflamai o nosso coração. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Dois dos discípulos de Jesus iam a caminho de uma povoação chamada Emaús, que ficava a 60 estádios de Jerusalém. Conversavam entre si sobre tudo o que tinha sucedido. Enquanto falavam e discutiam, Jesus aproximou-se deles e pôs-se com eles a caminho. Mas os seus olhos estavam impedidos de o reconhecerem. Ele perguntou-lhes: palavras são essas que trocais entre vós pelo caminho? Pararam entristecidos. E um deles, chamado Cleófas, respondeu: tu és o único habitante de Jerusalém a ignorar o que lá se passou estes dias. E ele perguntou: que foi? Responderam-lhe: o que se refere a Jesus de Nazaré, profeta poderoso em obras e palavras, diante de Deus e de todo o povo, e como os príncipes dos sacerdotes e os nossos chefes o entregaram para ser condenado à morte e crucificado. Nós esperávamos que fosse ele quem havia de libertar Israel, mas afinal é já o terceiro dia depois que isto aconteceu. É verdade que algumas mulheres do nosso grupo nos sobressaltaram, foram de madrugada ao sepulcro, não encontraram o corpo de Jesus e vieram dizer que lhes tinham aparecido uns anjos a anunciar que ele estava vivo, mas a ele não o viram. Então Jesus disse-lhes: homens sem inteligência e lentos de espírito, para acreditar em tudo o que os profetas anunciaram. Não tinha o Messias de sofrer tudo isso para entrar na sua glória? Depois, começando por Moisés e
e passando por todos os profetas, explicou-lhes em todas as Escrituras o que lhe dizia a respeito. Ao chegarem perto da povoação para onde iam, Jesus fez menção de ir para diante, mas eles convenceram-no a ficar, dizendo: Ficai conosco, Senhor, porque o dia está a terminar e vem caindo a noite. Jesus entrou e ficou com eles. E quando se pôs à mesa, tomou o pão, recitou a bênção, partiu-o e entregou-lhe. Nesse momento, abriram-se-lhes os olhos e reconheceram-no. Mas ele desapareceu da sua presença. Disseram então um para o outro: Não ardia cá dentro o nosso coração quando ele nos falava pelo caminho e nos explicava as Escrituras? Partiram imediatamente de regresso a Jerusalém e encontraram reunidos os 11 e os que estavam com ele, que diziam: Na verdade, o Senhor ressuscitou e apareceu a Simão. E eles contaram o que tinha acontecido no caminho e como o tinham reconhecido ao partir o pão. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podeis sentar, os que estão de pé. Isto é um pouco estranho, fazer uma homilia para uma igreja vazia. Mas bom, pelo menos acredito que estás aí desse lado. Esta palavra que nós escutamos neste domingo, neste terceiro domingo da Páscoa, é uma palavra que realmente é como o azeite. Vem nos fortalecer, vem nos revigorar, confortar e revigorar. Porque logo na primeira leitura, tirada da carta dos Atos dos Apóstolos, São Pedro pregava cheio de coragem diante de uma multidão que Jesus, que tinha morrido na cruz, não estava morto, estava vivo. Isto para nós é uma graça podermos escutar hoje. No meio, se calhar, do medo, da tristeza, há dias ouvi alguém dizer, comentando, quase me querendo obrigar também a concordar com ele, que tudo isto está a acontecer é um castigo de Deus. Deus está a castigar os homens. É doloroso viver com essa ideia. E esta palavra mostra-nos que não. Que, por mais duro que o coração do homem seja, e é verdade, quando nos fechamos ao projeto de Deus, isso traz consequências sobre nós. Mas Deus é mais forte do que isso, que o nosso pecado, que destrói a vida de Deus. E como é que destrói a vida de Deus em nós? Quando, por engano, porque é disso que se trata, porque fomos criados por Deus, temos desejos do bem, mas quando, por engano, nós acreditamos que fazendo a nossa vontade é melhor que a vontade de Deus, e por isso deixamos de procurar escutar a Deus, deixamos de procurar entrar na vontade de Deus, e cegamente, desenfreadamente, corremos atrás de realizar os nossos projetos, a nossa vontade, o que se dá? Matamos a vida de Deus. E o que São Pedro anuncia, uma palavra de ânimo para nós hoje, é que Deus não se deixa ficar morto, que não desiste de vir ao nosso encontro, nos fazer passar à vida verdadeira, que é estarmos unidos a Ele. Agora, como é que nós nos podemos encontrar com Cristo neste mistério da sua vontade, neste mistério de entrar na cruz que Ele concede a cada um de nós? São Lucas, no Evangelho, põe-nos a percorrer um percurso. Aqueles discípulos, desanimados, tristes, a caminho de Emaús, que é como quem diz, a caminho voltando aos seus projetos, aos seus sonhos, deixando Jerusalém. Aqueles discípulos fazem um caminho, um percurso para reconhecerem o amor de Deus na sua vida. Para reconhecerem onde é que, afinal, Cristo permanece vivo. E por isso este percurso feito por aqueles discípulos é o percurso que nós hoje, como discípulos também, somos chamados a percorrer. São Lucas começa por fazer referência, primeiro por dizer que é Jesus que se aproxima deles. Não são eles que o encontram. É Cristo que vai ao encontro
Onde eles estão? Onde acabaram por cair? Naquela tristeza, naquela angústia, naquele desânimo? É Cristo que se faz presente junto deles, que se faz próximo. Quer dizer, Cristo não é aquele que está ao fundo do túnel, à espera que o encontremos, à espera que o alcancemos. O Evangelho hoje é muito claro. Deus, pelo seu Filho, Jesus Cristo, vem ao encontro de cada um de nós. Põe-se a fazer caminho com cada um de nós. A segunda coisa que São Lucas diz no seu Evangelho é que pela palavra escutada, aquilo que era motivo da tristeza começa a ficar iluminado. A pouco e pouco começam a reconhecer a presença de Deus aí. E quando se sentam, quando arriscam deixar que o Senhor entre na sua casa, entre na sua vida, como nós, quando achamos que a palavra de Deus entra no concreto das nossas escolhas, das nossas opções, achamos que, pela palavra, Deus entra na nossa casa. Ou seja, na casa, não sei se me consigo fazer entender, na casa que é a nossa vida, que são os nossos projetos. Então aí dá-se esta comunhão, no partir do pão, que é sinal disto, da vida de Cristo entregue na cruz, partida. Diz que, diz a Escritura, diz São Lucas no Evangelho, no partir do pão reconheceram o Senhor. Também nós, quando nas nossas tristezas deixamos que elas sejam iluminadas por uma palavra de Deus, também aí na vida entregue, na confiança ao projeto de Deus, na vida partida, na vida entregue, também aí acabamos por reconhecer o Senhor. E não querendo demorar muito mais, alguns não me ouvem fazer homilia já há algum tempo, e não me querendo esticar, para não dizerem que eu demoro muito na homilia, deixe ficar um pequeno desafio. Com certeza que desejas ver onde está Deus no meio disto tudo. Mas mais do que no meio disto tudo, onde é que está Deus na tua vida? Alguns pais, com certeza, com preocupações. Como é que vai ser para pagar a renda? Como é que eu vou ter dinheiro para pagar as prestações disto e daquilo? Como é que vai ser com o meu trabalho? Como é que vai ser daqui para a frente? Tudo isso é justo. Mas deixa que a palavra de Deus ilumine esses acontecimentos. Que seja a lógica de Deus a iluminar a tua vida. E para isso o desafio que eu deixo é que cada um, na sua casa, possa arranjar, encontrar espaço para em cada dia ler um pouco da Sagrada Escritura. Para aqueles que estão há mais tempo afastados da Sagrada Escritura, convido a começar pelo mais simples, que é começar pelos Evangelhos e pelo Evangelho de São Marcos, que é o que lemos neste ano, que é o mais simples de todos. Cada dia ler um parágrafo, um capítulo, cada um verá aquilo que melhor se adapta ao seu ritmo, melhor pode ajudar. Mas fica este desafio, esta proximidade da Sagrada Escritura, para que também, como escutámos no Evangelho, pela escuta da palavra, os nossos olhos se vão abrindo para chegarmos ao ponto de dizermos com confiança, como aqueles dois discípulos, fica connosco, entra na nossa casa, entra nos meus projetos, Senhor. Eu quero edificar a minha casa, quero edificar a minha vida sobre esta rocha que és Tu, que é a palavra que me dás em cada dia. Que assim seja. E querendo nós professar a nossa fé, como Pedro, cheio de coragem no nosso dia a dia, professemos agora, rezando o credo, o símbolo da nossa fé. Professamos esta fé que recebemos dos nossos pais, recebemos da Igreja e que, acolhida, desejamos também fazer testemunho, professá-la no nosso dia-a-dia. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro, Deus verdadeiro, gerado e não criado, consubstancial ao Pai,
Por ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, para nossa salvação, desceu dos céus, e encarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria, também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, desceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede o Pai e o Filho, e como o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele falou pelos profetas. Creio na Igreja Segunda, Santa, Católica e Apostólica. Professo o seu batismo para a remissão dos pecados. Espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo está a vir. Irmãos, oremos a Cristo ressuscitado que caminha connosco sem o reconhecermos e sabe o que mais nos preocupa em cada dia, e peçamos-lhe que ilumine o nosso espírito, nos mostre sem cessar o seu caminho que queremos percorrer e assim nos faça solidários de quem mais sofre, dizendo cheios de fé, Cristo ressuscitado, ouvimos. Cristo ressuscitado, ouvimos. Pelo Papa Francisco, a quem Jesus pede que o ame, pelas ovelhas e cordeiros que ele apascenta, e pelos bispos que com ele seguem a Cristo, oremos. Cristo ressuscitado, ouvimos. Pelos que semeiam a palavra e lançam as redes, pelos que obedecem a Deus antes que aos homens, e pelos que sofrem por fidelidade à sua fé, oremos. Cristo ressuscitado, ouvimos. Pelos homens públicos, construtores da paz, pelos que têm poder e procuram servir bem, e pelos povos que anseiam por mais pão, oremos. Cristo ressuscitado, ouvimos. Pelos que estão presos por amarem a justiça, pelos que sofrem por dizerem a verdade, e pelos que são perseguidos por falarem de Jesus, oremos. Cristo ressuscitado, ouvimos. Pelos jovens que participam nesta Assembleia, pelas crianças que vão receber o pão da vida, e pelos adultos a quem Jesus pede que o sigam, oremos. Cristo ressuscitado, ouvimos. Rezemos ainda por aqueles que se confiam à nossa oração, por aqueles que sofrem desta doença, Covid-19, pelos seus familiares, por aqueles que cuidam deles, seja nos hospitais, sejam nos lares, onde tomam conta dos nossos idosos, que a todos o Senhor fortaleça. Oremos, irmãos. Cristo ressuscitado, ouvimos. Rezemos ainda pelas melhoras da Teresa Brito, que foi sujeita a uma operação, que o Senhor a ajude na recuperação, a anime, a ela e às suas filhas. Oremos, irmãos. Cristo ressuscitado, ouvimos. Rezemos também pela nossa irmã, que é a nossa frente peregrina para a casa do Pai, Isaura Ramos de Almeida, o Senhor a acolha no seu reino. Oremos, irmãos. Cristo ressuscitado, ouvimos. Senhor Jesus ressuscitado, que nos resgatastes da vã maneira de viver, não com ouro ou prata, mas com o vosso próprio sangue, acompanhai-nos nos nossos caminhos do dia-a-dia. Abri os olhos de todo aquele que vos procura, aquecei os nossos corações e convidai-nos a comer à vossa mesa. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Como o céu é tão bom, como o que
criança perdida. Venho aprender a amar Jesus. Perdoa-me, ensina-me, Senhor, a ser melhor, a amar-te mais. Perdoa-me, ensina-me, Senhor, a ser melhor, a amar-te mais. Venho para aprender a ser santo. Venho pedir, Senhor, a tua ajuda. Quero ser alegre, ser humilde. Sei que com fé a vida muda. Perdoa-me, ensina-me, Senhor, a ser melhor, amar-te mais. Perdoa-me, ensina-me, Senhor, a ser melhor, amar-te mais. Oremos. Aceitai, Senhor, os dons da vossa Igreja em festa. Vós, que lhe destes tão grande felicidade, fazei-a tomar parte na alegria eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, que sempre vos louvemos. Mas com maior solenidade, neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele é o Cordeiro de Deus, que tirou o pecado do mundo. Morrendo, destruiu a morte e, ressuscitando, restaurou a vida. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra e, com os anjos e os santos, proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, santo, santo é o Senhor, Deus do universo. Já estão os céus e a terra, da tua glória, Hosana. Hosana, Hosana, Hosana nos céus. Hosana, Hosana, Hosana nos céus. Bendito que vai em nome do Senhor, Hosana no céu, Hosana no céu, Hosana, Hosana, Hosana no céu. Hosana, Hosana, Hosana no céu.
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana, em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice de salvação. E vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo, o Patriarca Manuel, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos, que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Porque nos chamamos, e somos pelo batismo, filhos muito amados de Deus nosso Pai, ousamos agora dizer com toda a confiança: Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, poder e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja.
e dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo, Senhor. Com devidas distâncias, saudai-vos na paz de Cristo. A paz. Cordeiro de Deus, que tiras o pecado do mundo, que é a grande convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei-me só palavra e serei salvo. Neste momento, não é possível fisicamente participarem da comunhão, comungarem do corpo e do sangue de Cristo, presente nas peças eucarísticas. Irá aparecer a seguir, no ecrã, uma oração para cada um poder rezar e, dessa forma, participar desta comunhão, de forma espiritual, mas participar também, da forma que é possível nestes tempos, na comunhão desta vida que Deus nos dá, o seu Filho Jesus Cristo. Aquele que dá
da sua vida os outros te fazem. Creio, Senhor. Creio, da mulher eterna é impossível. Creio, se fruto. Para que ele me dá a sua vida aos outros terá sempre luz e graça. Eu lembro-te o nome da pobreza, se em nossa casa houver a morte. Se nos abrimos da esperança, se trabalharmos por fazê-la, por isso temos nossa humildade, se como crianças sobremos viver, a terra será a nossa herança, a nossa herança. Brasil, da mulher eterna é impossível, que nasce o fruto, aquele que dá a sua vida aos outros de prazer. Creio, Senhor. Quero louvar-te, sempre mais e mais quero louvar-te, sempre mais e mais. Buscar a tua vontade, para se conhecer, quero louvar-te. Quero louvar-te, sempre mais e mais quero louvar-te. Sempre mais e mais, buscar a tua vontade. Para a graça do Senhor, quero louvar-te. Quero seguir-te. Só a ti, Senhor, quero seguir-te. Só a ti, Senhor, buscar a vontade. Para a graça do Senhor, quero
Oremos. Olhai com bondade, Senhor, para o vosso povo e fazei chegar à gloriosa ressurreição da carne aqueles que renovastes com os sacramentos da vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Antes de terminar a missa, invocar a bênção de Deus sobre todos vós, não podem faltar os avisos. Esta celebração terá sido a primeira que queremos que continue aqui neste canal, que é a POTV, Paróquia de Oeiras TV. Primeira, desde que começámos as obras na matriz, porque é um recomeço das transmissões. Se calhar antes não eram tão necessárias, porque nos reuníamos no espaço. Agora acaba por ser mais necessário este canal, por não nos podermos reunir aqui. Os avisos. Amanhã voltamos a celebrar a missa ao meio-dia, a missa não na igreja matriz, mas a missa paroquial, aqui neste canal, ao meio-dia. Depois, a partir de segunda-feira, teremos a oração do terço com o lar do Centro Social Paroquial, em direto, também aqui neste canal, todos os dias, às 17 horas, rezaremos com os nossos irmãos, com os idosos que estão no lar do Centro Social e têm a alegria de poder rezar com todos vós, ir-lhes rezando, lembrando-nos na sua oração, na vossa oração. Estamos convidados, aqueles que puderem, às 5 da tarde, reunirmos aqui neste canal para rezarmos, então, a oração do Terço, de forma simples, como pediu hoje o Papa, rezarmos a oração do Terço. Depois, ao final do dia, todos os dias, aqueles que puderem e quiserem, às 19h30, também aqui neste canal, na POTV, iremos procurar transmitir a missa diária, de segunda a sábado, às 19h30. Ao sábado, a missa das 19h30 será a missa vespertina de domingo e ao sábado, ao meio-dia, celebraremos a missa do dia de sábado. E ao domingo, celebramos então, como era habitual, no ritmo normal, a missa paroquial às 12 horas aqui na POTV. Os avisos, coisas práticas, falta só mais uma coisa que vai acontecer. Na celebração, na comemoração dos 275 anos da nossa Igreja Matriz, tínhamos planeado, na próxima segunda-feira, uma tertúlia com o nosso Bispo, Dom Manuel Clemente, e com o Sr. Presidente da República, o Professor Marcelo. Mas nesta situação sanitária em que nos encontramos, este encontro não vai ser possível. Contudo, os jovens da nossa paróquia, o JUF, querendo marcar esse dia na mesma, propõe fazer uma noite de oração. Será na segunda-feira, por ser dia 27, às 21h30, e o Sr. Patriarca estará connosco também, diretamente, neste canal, a rezar connosco nessa noite de oração. Aqueles que puderem, não deixemos de nos ligar, para, em conjunto também, continuarmos a crescer enquanto comunidade, enquanto paróquia. Dos avisos, não me falta nada. É só. Agora não posso deixar de agradecer. Agradecer ao agrupamento 407 por querendo celebrar este dia. São Jorge, que foi um combatente, não só fisicamente, mas também espiritualmente, e que é um modelo, uma referência para todos os escuteiros. Pelo seu brio, pelo seu empenho, pela sua fortaleza, pela sua insistência também no combate para permanecer unido a Cristo. Que São Jorge interceda também pelo nosso agrupamento e que os ajude também a crescer na fé através deste método escutista, mas também os continua a auxiliar, a ajudar nesta caminhada escutista. Concretamente, a estes que estão aqui assim, por baixo de mim, né? Aqui no vosso ecrã, tenho aqui o Gonçalo Alaia, tenho aqui a Laia, depois, a seguir tenho o Gonçalo aqui, se não me falha a memória, a seguir a Diana e a Rosário, se não me engano, para que elas me desculpem. A seguir é a Madalena, que está aqui à minha frente, pioneira. A seguir, a Margarida, ali debaixo do nosso círio, que este ano é particularmente bonito, está a Margarida, que é caminheira. Então, se quiseram as leituras,
que se dispuseram desta forma, cada um em sua casa, como vocês na vossa casa, eles na casa deles, fizeram-se aqui presente o Gonçalo, na sua casa, ajudando-nos com os cânticos, e bom, depois o Daniel, que ajudou a preparar também, como sabe, cristão, a preparar as coisas, e vocês não veem, mas continuem a ter um acólito. Acólito é tudo aquilo que ajuda à celebração da Eucaristia no altar. E aqui, ao meu ouvido, tenho aqui o José, que foi ajudando na transmissão, que está ligado à internet e faz com que seja possível que nas vossas casas possais estar agora a assistir, a participar desta forma. Por isso, o José continua a ser acólito, a servir Jesus presente no Santíssimo Sacramento da Eucaristia, na celebração da Eucaristia, não aqui fisicamente, mas aqui presente, aqui no meu ouvido, continua a ajudar na celebração, continua a exercer este ministério de acólito. A todos, bem-aja, e para a próxima semana, com certeza, serão outros a ajudar-nos a proclamar a palavra e com os cânticos, para que possamos continuar a celebrar estes mistérios da nossa fé. Bom, e os avisos já estão longos, aparece uma segunda homilia, e quando vocês não se fartarem de ouvir a minha voz já, invoco então a bênção de Deus sobre todos vós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz, um bom domingo, um santo domingo, uma boa semana para quem tem que trabalhar, fora de casa com cuidado, em casa com coragem. E o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Se crês em Deus, se acreditas que há de voltar, segue o caminho que Jesus te veio ensinar. E então verás que a vida se pode mudar. Cantarei, cantarei, porque Deus nos vai ensinar que a maneira de chegar ao céu é amar, é amar, é amar, é amar. O pobre e o pecador, e tudo o que nesta vida é se Deus quiser, vai-lhe deixar de pensar em mim. Já fico lá, de qualquer culpa não haverá. Serei por ti, e por isso cantarei, cantarei, porque Deus vai me ensinar que a maneira de chegar ao céu é amar, é amar, é amar. O pobre e o pecador, e tudo que si conocieras el amor que Dios te tiene, si descubrieras lo que Él te quiere regalar. Si conocieras cómo te amo,
harías de vivir sin amor? Si conocieras cómo te amo, si conocieras cómo te amo, dejarías de mendigar cualquier amor. Si conocieras cómo te amo, cómo te amo, serías más feliz. Si conocieras cómo te busco, dejarías que te alcanzara mi voz. Si conocieras cómo te busco, si conocieras cómo te busco, dejarías que te hablara el corazón. Si conocieras cómo te busco, como te busco, escucharías más mi voz. Conocieras cómo te sueño.